E aí, galera do canal, quem fala é Antes Scarpelli, do canal Músicos e Bandas Brasil. Hoje eu trago um baixista muito gente boa, Vitor Queiroz, do LS Jack. E aí, Vitor, beleza, meu amigo? Anderson, satisfação estar aqui contigo, viu? Muito obrigado pela entrevista. Obrigado, tá, Vitor? Satisfação é toda minha, cara. Uma honra tê-lo aqui no canal. Tá certo, para mim também. Vamos começar com as perguntas, meu amigo? Vamos lá. Vitor, como é que foi seu começo na música, meu amigo? Olha, aqui, onde eu moro, num condomínio aqui na Barra, eu conheci Serginho Bicudo desde 1980, né? Vou entregar logo as nossas idades, porque não tem como, porque isso faz parte da nossa história. É, fica à vontade. Mas a gente, desde o início, sempre esteve envolvido com esse ambiente de musical, enfim. E só que no meu início, eu busquei a bateria para tentar me inserir junto com a rapaziada que já estava toda já esquematizada, entendeu? Mas acabou que não deu muito certo, não. Apesar de eu ter entrado, porque eu consegui comprar um par de baquetas antes do que o meu rival para entrar na banda, O rival era o eu Bicudo? consegui. Não era o Bicudo. O Bicudo, ele fazia parte de uma outra banda do condomínio, Ah, mas o Bicudo desde sempre já tocava pra cacete, desde o tá. É. início, entendeu? Eu sei. Então, o Bicudo não era o meu adversário para concorrer na entrada dessa banda, que se chamava Parada Cardíaca. Olha aí. O Serginho Ferreira, ele era dessa banda. Então, para eu conseguir entrar, eu saí na frente e comprei as baquetas primeiro. Depois comprei um prato e tocava no, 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 em, nos instrumentos do condomínio, que eram os instrumentos de percussivos, né? Dos bailes de carnaval. Então eu acabava improvisando, mas saiu uma coisa meio esdrúxula. Mas assim, você sabe, Anderson, que a minha paixão não era a bateria. A minha paixão era o contrabaixo, né? Então, quando eu ganhei meu primeiro contrabaixo com 17, 18 anos, eu tive que correr muito atrás, porque o Serginho Bicudo, eles já estavam tocando pra cacete, entendeu? Então, foi uma coisa assim que eu tive que fazer um mega intensivão, fazer aula, sabe, para tentar me aproximar e ser digno de fazer parte de estar tocando com o Serginho e com o Bicudo, que são amigos meus desde 13, 14 anos de idade, né? E assim começou a minha carreira, porque quando eu comecei a tocar com eles, foi um processo de inclusão e um processo de química que aconteceu, e aconteceu desde cedo, sabe? E desde esse momento, desde moleque, a gente toca junto e até hoje permanecemos tocando em projetos diversos, mas muitas vezes juntos. Legal, legal. Então, mas o que que determinou a escolha do seu instrumento, o contrabaixo? Já que você Olha, tinha ideia da bateria. eu como Serginho Bicudo, eu sempre fui fã do Rush. E o Geddy Lee Tá explicado. é o baixista que eu mais me influenciou. Tanto pela execução, tanto pela concepção dele, tanto pela sonoridade que ele alcançou. E isso foi sempre para mim um norte, sabe? E eu levo muita coisa que eu toco, assim, quando eu percebo, eu falo, caramba, como tem coisa do Geddy Lee nessa parada aqui, né? Então, eu posso dizer que, entre outros baixistas, é claro, porque não é só o Geddy Lee, mas o Geddy Lee é o norte. Mas, assim, eu sou um baixista que eu adoro slapear, então tenho outras influências também, como Louis Johnson, Larry Graham, enfim, o Mark King do Level 42, enfim, outras influências de slap, que é uma praia que eu adoro fazer também. E outros baixistas também, que assim,
eu seria leviano de esquecer, por isso que eu não vou comentar, mas tem muita coisa, baixistas brasileiros também, grandes baixistas que me influenciaram, o meu professor na faculdade, Yuri Popov, o meu primeiro professor de contrabaixo, que foi Guilherme Maia, foi um baixista que tocou muito tempo com Moraes Moreira. Enfim, eu acabei tendo o privilégio de me cercar de grandes músicos. Ó, legal, Vitor. Então você se inspirou no Guedes Lee, né? Vitor, para você, qual é a maior dificuldade hoje do músico no Brasil? Em termos de arrumar show, financeiro, fala o que você acha que a sua visão como músico. Olha, o Anderson, é uma profissão difícil desde o primeiro músico que pisou em cima desse planeta, sabe? A grande maioria dos músicos sempre conviveu com escassez, né? Com dificuldade para se manter. E é uma profissão que é tão apaixonante, o músico ele consegue se envolver de uma forma tão intrínseca, tão verdadeira com a música, que de certa forma, às vezes até esquece de um. Não esquece, mas ele fica preterido um lado que é super importante, que é o lado de você conseguir viver e pagar suas contas com a música, né? Então, por conta do amor, por conta enfim, do envolvimento e das expectativas que se cria em relação à condução de uma carreira de um músico, seja um músico de estúdio, um músico que toca na noite, seja um músico como eu, que faz as músicas e pretende divulgar as músicas tocando pelo país. Enfim, é uma profissão muito difícil mesmo. Infelizmente, é uma profissão que não tem lugar para todos, né? Nem todos conseguirão ter a garra suficiente ou o tempo suficiente para que os sonhos se realizem, se materializem, sabe, Anderson? Então, é uma profissão que eu vejo que tem muitas características que ainda mais hoje, né? Assim, você vê que muitos amigos, muitos músicos, assim, amigos meus que eu, por exemplo, quando eu me formei na faculdade, são músicos que passam dificuldades, sabe? Com muito poucas oportunidades, principalmente aqui no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é um estado que é muito difícil de você conseguir prosperar, de você conseguir trabalhar e se sustentar com a música, sabe? É um relato que eu vejo de muitos amigos, seja pela falta de espaço, seja pela falta de compreensão por parte dos contratantes, enfim, de que é importante que o músico seja mais valorizado, mais bem remunerado, sabe? Afinal de contas, é uma profissão que não tem nenhum suporte do governo, sabe? Nunca teve, de governo nenhum que passou. E hoje, pelo menos, você, por exemplo, pelo que eu estou percebendo, hoje o secretário da Cultura, ele disponibilizou uma verba de um auxílio para os músicos. Bom, muito bom, porque isso aí já, de certa forma, já é uma ajuda e as pessoas estão Ajuda. precisando muito, sabe? Eu tenho muitos amigos que trabalham em produções que estão passando um desespero muito grande. Então, essa verba, ela vem em bom momento. Então, eu acho que o músico, ele, quando ele consegue sobreviver da música, ele é um herói. É um herói, eu admiro muito e tenho muito respeito por qualquer músico, desde o músico que está no anonimato, quanto ao músico que conseguiu uma projeção e tem uma carreira renomada. Falou bem, Vitor. Então, mediante isso tudo aí, você tem alguma profissão paralela de músico ou você só é músico 100%? Bom, na verdade, quando a LS Jack parou, eu não quis
embora eu tivesse feito algumas gravações em estúdio, fiz algumas participações em alguns trabalhos, eu não quis continuar na música porque, para mim, o que mais me atrai na música é a questão autoral e a questão de banda. Eu sou um cara que eu nasci para fazer parte de banda e eu amo fazer parte da minha banda com os caras que eu toco há Amigos de muitos anos, né? anos, amigos de muitos anos, que são, na verdade, parceiros, são cúmplices, né, de muitas histórias, tanto boas quanto não tão boas, né, de muitas dificuldades. Pode não parecer, mas temos muito mais histórias de dificuldades do que de sucesso. Então, acabou que durante um certo tempo eu fiquei afastado da música, tá? E aí, durante esse tempo, eu tive que procurar alguma coisa para tentar fazer. E acabei que a minha esposa é dentista e eu entrei como sócio com ela, montamos uma clínica e eu tenho essa válvula de escape fora da música junto com a minha esposa por conta dessa clínica que a gente criou. Mas, na verdade, a minha grande motivação e a minha grande coisa é a música, né? É, porque eu já ouvi muita coisa de músicos falando, né, que às vezes os caras não tem um suporte, né? E o trabalho, às vezes, você tem que trabalhar em outro, fazer outro tipo de trabalho além da música, e te toma um tempo, talvez a música não, você não consiga recuperar a música, né? Assim, você com a música, você vai perder seu tempo que tendo que trabalhar, vai até perder tempo, é ganhar a vida, né? Exatamente. E Fora da música. o músico, como todo músico é um grande sonhador, o músico é uma pessoa que exerce a profissão de forma muito aplicada, de forma muito apaixonada. Você vê que a grande maioria dos músicos nunca para de estudar, a grande maioria dos músicos persegue sempre um objetivo, sempre tentar melhorar no que está se fazendo. Sabe, o músico não é uma faz parte de uma profissão de acomodados, muito pelo contrário. Você sente que o músico está sempre querendo evoluir. Tá sempre E o criando, né? músico, exatamente, e por conta dessa necessidade, o músico precisa ter tempo para se dedicar a isso, sabe? Então, eu tenho muita admiração, muito respeito por todos os músicos com que eu toquei, com que eu vejo na noite, enfim. É uma relação minha que eu tenho de profunda admiração. Vitor, agora eu vou te fazer. Como é que foi o retorno do LS Jack? Bom, Vocês ficaram parados quanto tempo e depois, como é que foi esse retorno? A gente parou em 2004 por conta do acidente do Marcos e demos um tempo com a banda, formamos outros projetos. Em 2010, a gente ensaiou uma retomada com o Marcos para visitar, fazer uns shows, acabar visitando alguns lugares, enfim, matar a saudade do palco junto com ele. E depois a gente decidiu paralisar os shows, o andamento da banda, para voltar a respirar, enfim, ver, ter uma leitura artística sobre o nosso trabalho. E, por conta disso, o LS Jack ficou adormecido durante esse tempo todo. Até porque também eu acabei me dedicando a outras coisas, como eu acabei de comentar com você, e cada um seguiu o seu caminho, né? O Marcos depois começou a fazer a carreira solo, o Serginho Bicudo, idem com os trabalhos próprios, o Morel acabou fazendo também, seguindo o seu caminho. E no ano passado, eu já estava fazendo alguns trabalhos com o Serginho Bicudo, e eu tive que,
como eu tinha me afastado da música, eu tive que inventar algum motivo para chamar o Serginho Bicudo para voltarem a tocar comigo. Aí eu estava muito a fim de tocar o repertório da Rita Lee. E aí chamei os caras para a gente se unir e tocar, fazer esse projeto da Rita Lee, tocar com os arranjos originais, que são pedrada, os arranjos originais dos discos. Chamamos uma cantora, Georgiana Bonneau, que é uma grande amiga nossa também, cantora daqui do Rio de Janeiro. E fizemos muitas festas, tocamos em vários lugares. E aí começou dentro de mim uma vontade grande também de pensar em voltar com a banda. E paralelo a isso, o Serginho Bicudo também já estavam querendo retomar a banda. E nesse meio tempo começamos a conversar, né? Começamos a idealizar uma maneira que fosse digna, honesta, da gente voltar com a banda. E fizemos alguns testes, algumas ponderações em relação à carreira. E no final do ano, eu estava um pouco inseguro, porque eu acho que o que a gente estava pensando, estava imaginando, não seria algo atraente ou algo que a gente se sentiria confortável artisticamente falando. E num belo dia, eu sou muito amigo do Vini, né? Minha esposa também é muito amiga da esposa do Vini. A gente, assim, durante muitos anos sai junto, viaja juntos, não sei o quê. E aí, no final do ano, eu comentei com o Vini que eu estava pensando, Serginho Bicudo também, pensando em voltar com a banda, não sei o quê, que a gente estava com mais ideias, mostrei umas músicas para ele. E aí ele ficou ouvindo aquilo tudo. Chegou uma hora que ele parou, falou para mim: olha aqui, ó, tô entendendo o que você está querendo, mas a única pessoa que poderia fazer parte desse negócio seria eu. Então, se você tiver que chamar alguém para cantar nesse negócio, nesse projeto que você está idealizando, esse alguém tem que ser eu. Eu parei, olhei, pô, falei: porra, Vini, caramba, tu nunca falou nada parecido, não falei nada, nem comentei nada com ele. Deixei esse assunto morrer, Anderson. Passou um mês, e aí você sabe que eu estava no Sul com a minha mulher do Sul, eu volto e meia, passo o Natal, o Réveillon lá com a família dela. Lá em Floripa, em Camboriú também. E aí, um pouquinho antes do Natal, eu pensativo, né, andando na rua, vendo os cartazes assim, sabe, de anúncios de show, não sei quê. E aí, rapaz, eu estava vendo que não, que o que eu estava imaginando não tava conectando, não estava fechando as pontas, sabe? E aí eu, numa bela noite, eu acordei de madrugada e eu tive um sonho com o Vini cantando com a gente. E o sonho foi muito real e foi muito, muito intenso. Anderson, o celular, eu acordei umas 5 horas da manhã. Eu peguei o celular que estava do meu lado. Na mesma hora que eu acordei, eu já mandei uma mensagem para o Vini: vem cá, meu amigo. Escrevi para ele: esse negócio está de pé ou você estava de letrinha comigo? Aí, pô, um tempo depois ele foi me responder, cheio de coração, falando: não, pô, tá de pé sim, pô, vambora, não sei o quê. E aí eu conversei com o Serginho com o Bicudo e conversamos com o Vini, estamos aqui até hoje. Ah, cara, maneiro, parabéns, cara. Que legal, cara. Pô, eu achei muito legal. Eu vi, tem um vídeo de vocês no YouTube, que é com a banda, vocês tocando no estúdio, né? Já com o Vini cantando. Pô, encaixou bem, o Vini ficou bem legal na banda, ficou bem encaixado no. Pô. Foi o show livre, né? O show É. livre, o programa do Clemente lá em São Paulo também. Tivemos muita satisfação e um privilégio também tocar naquele programa tão icônico, né, de internet, que existe há tantos anos. E eu sempre quis tocar naquele programa e foi logo com a volta da banda nesse projeto novo que a gente criou. Não foi por acaso, né, Vitor?
Não foi por acaso que vocês foram parar lá. Não, não foi. O Vini é muito amigo nosso, sabe? Então, para você viajar, sabe, ficar muito tempo fora de casa, longe da família, para mim o ideal é conciliar que o trabalho seja permeado com afeto, né? E esse afeto, quando existe entre amigos, ele fica mais fortalecido. Com certeza. Legal. Vitor, aqui, agora eu vou fazer uma pergunta. Me conta um fato curioso que tem acontecido com você, uma ida em algum show, alguma coisa assim, tipo uma coisa engraçada ou alguma coisa meio trágica. Tipo assim, aconteceu alguma coisa. Eu já ouvi cada história, cara. Você tem alguma coisa assim para contar pra gente aí, pros nossos seguidores do canal? Olha, eu não sou muito bom de memória, não, e também não sou muito bom de história, porque acaba que eu não me fixo, não me lembro muito, mas algumas passagens a gente sempre se recorda. Eu me recordo numa que a gente estava tocando acho que foi em 2002, 2003, mais ou menos, em alguma cidade dessa do interior do Brasil. E eu me recordo que o Marcos estava tocando, estava com violão e ele estava se movimentando. Rapaz, de repente, o Marcos estava do lado do Serginho Ferreira. Depois eu fui saber que o Marcos tropeçou na pedaleira do Ferreira. Mas, para mim, eu vi o Marcos andando e, de repente, o Marcos sumiu. Ele deu um passo para frente e ele caiu num vão. Isso, cara. Que ele de uma hora para outra, ele estava na minha frente, de uma hora para outra ele sumiu. E depois eu fui saber que ele tinha tropeçado na pedaleira do Serginho Ferreira e caiu nesse vão. Por sorte, ele não se machucou, mas tinha tudo para se machucar, porque era alto, sabe? E pegou ele de surpresa também, mas graças a Deus não aconteceu nada. Tem outras também, do Bicudo. Eu me lembro que, eu não sei se ele acabou fazendo. Isso a gente vai poder confirmar com o Bicudo. Ele tocando bateria, acho que ele estava apertado para fazer xixi, fez xixi no copo. Eu não sei depois se o copo caiu em cima dele, e aí ele ficou todo mijado. Enfim, isso é uma coisa que você vai poder confirmar Cara, com o Bicudo. será que ele vai falar? Eu não vou perguntar isso pra ele, não, cara. Vai, não, pode falar, pô. O Bicudo é cheio de história. Eu já ouvi uma, um cara contou uma. Vou falar rapidinho que o baterista estava tocando na banda aí e os caras começaram a sentir cheiro de cocô, né? Vou falar com merda, de merda, cheiro de merda. Quando foi ver, o baterista tinha se cagado. O cara não aguentou se segurar, cara. Também, Puta. assim, já imagina a situação, cara. Porra, imagina, o cara não podendo parar, né, porra? Não, é engraçado que essas coisas engraçadas sempre acontecem com o baterista, cara. Pô, sempre o baterista. Porra, mas tem que fazer uma campanha pros bateristas, cara, porque isso é uma coisa que, porra, o cara tem que parar a música, porra. É, mas não dá pra parar, né, cara? Não pode. Porra. O público não vai entender, ninguém vai entender. Coitado dos caras, porra. Pô, foda, né? Pô, Vitor. É isso, meu. Pô, Vitor, quer falar mais alguma coisa de vocês aí do LS Jack? Tá tranquilo? Não, tudo bem, vambora. Assim, você quer falar. Cês, assim, que, enquanto tiver esse problema aí da pandemia, né? Não se sabe quando é que vai voltar a ter show. Vocês estão fazendo alguma live? Bom, assim, nós fizemos a live do Show Livre, fizemos o programa do Danilo Gentili, né? Lançamos o nosso segundo single no programa, da música chamada No Que Depender de Mim. É uma música que a gente gostou muito do resultado, gravamos lá com o Ronaldinho Lima, na Casa do Mato. E a música entrou em destaque em todas as plataformas, tanto no Spotify, quanto no Deezer, na Apple, Napster, enfim. A gente entrou numas playlists assim bem numerosas, sabe? Isso fez com que a gente ganhasse um certo destaque e a música está indo pelas suas próprias pernas,
sem muito recurso financeiro, mas ela acabou que entrou na abertura de um programa, de um canal lá em Portugal, que é um canal de brasileiros. A música ela é a abertura do programa. Enfim, eu tenho sentido uma vibração muito boa por conta dessa idealização desse projeto, que não é LS Jack. Esse projeto é um novo projeto, é LS Jack Vini, É. é uma outra química, é uma outra história. Embora a gente tenha planos de tocar no show músicas do LS Jack, músicas do Vini, como também músicas inéditas, que é o que mais atrai, é o que mais seduz a gente nesse momento, que é a nossa capacidade de produzir conteúdo inédito. Isso é o que está fazendo com que a gente se motive, né? Essa chama de compor material novo, ela está muito forte dentro de nós, e isso está fazendo com que a gente tenha um gás muito grande. Por exemplo, a gente acabou voltando para a nossa antiga gravadora, a Indie Records, acabamos de gravar uma espécie de um DVD de 6 músicas. Então, na verdade, é um registro de áudio e vídeo, um vídeo muito bem captado, muito bonito. Vai sair uma coisa muito artística, eu diria, e é uma espécie de um volume 1. São 6 músicas com alguma coisa nossa do LS Jack antiga, alguma coisa do Vini e mais duas músicas inéditas. E são 2 músicas que a gente está apaixonado pelas músicas e eu tô louco para que as pessoas escutem, porque tem muita Legal. coisa legal ali. Maneiro, maneiro, Vitor. Vitor, vem cá, você por acaso dá aula de baixo? Você também é Dei professor? aula, dei muita aula de baixo, dei muita aula de violão também. E eu gosto. Quando eu sinto que a pessoa quer ter informação, sabe, tá seca, tá vidrada para aprender, eu não deixo passar isso. Eu tento passar as informações. Aí. Gente, esse é Vitor Queiroz, LS Jack. Vitor, muito obrigado pela sua presença aqui no canal, meu amigo. Obrigado mesmo de coração, foi muito legal. Você é um cara muito gente boa, parabéns aí, cara. Sucesso com a sua banda nova. Obrigado. Anderson, imagina, eu que te agradeço a oportunidade de contar um pouquinho da minha história, de contar um pouquinho do que anda se passando, do nosso projeto novo. Espero que as coisas aos poucos comecem a acontecer, não é? Eu espero muito isso, que essa dificuldade aos poucos ela comece a ser suplantada por um sentimento de positivismo, sabe? De que a gente precisa retomar aos poucos as nossas vidas, sabe? Com todos os cuidados que forem necessários. Mas eu já acho que já está chegando no momento em que a gente precisa se organizar para que a nossa classe musical comece a voltar aos trabalhos, sabe? Eu já estou achando isso. Não, é E verdade. eu. E eu te agradeço muito pela oportunidade de estar aqui com Pô, você, de eu que te explicar agradeço. tudo um pouquinho do que anda se passando. Te desejo todo o sucesso aí do mundo para o seu programa e a gente se vê aí por aí. Falou, Vitão. Forte abraço. Obrigado, meu amigo. Valeu, tá? Abração, viu? Valeu, abração. Valeu. Valeu.